Agora a gente fala de saúde infanto-juvenil. O tenor lírico Tiago Arancan é um dos mais novos apoiadores do Hospital Pediátrico Martagão Gesteira. E nessa reportagem do Walter Lima, vamos entender por que a unidade hospitalar, localizada no bairro do Tororó, aqui em Salvador, é uma das mais importantes do país e precisa da nossa ajuda. Ainda frágil, vida de Ariela se ampara nas mãos da mãe, desde a descoberta de um grave problema de saúde após o nascimento. Eles falaram que ela nasceu muito cansadinha da respiração, aí falaram que ela podia ter problema de cardiopatia. Lá eles não tinham o recurso de fazer exames que ela precisava fazer. Igual a elas, centenas de famílias recorrem a este hospital, guardado pelo busto de um dos mais importantes baianos que essa terra um dia já conheceu. Álvaro Pontes Bahia foi médico pediatra, inconformado com a realidade vivida pelas crianças na Bahia na década de 1920. Álvaro questionava como pode uma mãe que engravidou fora do casamento e, portanto, ela era excluída da sociedade. Isso acontecia naquela época. Como pode essa mãe criar seu filho se não consegue sustento para si própria? Então, eles tinham um abrigo para mães solteiras. Foram nos primordiais, um dos principais defensores do aleitamento materno, inclusive aqui na Liga Álvaro Bahia, onde tivemos o primeiro banco de leite humano do Brasil. E tantas outras ações que todas elas corroboravam para o combate à mortalidade infantil. Dr. Álvaro morreu em 1964, um ano antes do hospital começar a funcionar. Mas o legado dele e de todos que o ajudaram permanece vivo em cada funcionário, em cada paciente e na esperança de mães como Bruna. A filha dela vai precisar fazer uma cirurgia no coração, mas na luta pela vida, ela não está sozinha. Aqui eu estou recebendo muito apoio. Tem muitas pessoas que apoiam a gente e muitas mães também passando por isso. É uma dando apoio à outra. O hospital surgiu em 1965 e foi se tornando, nas décadas seguintes, uma referência na área pediátrica nas regiões norte e nordeste do país. Somente no contexto das cirurgias oncológicas, o Martagão Gesteira corresponde a 68% destas cirurgias no estado da Bahia. E de internamento oncológico, aproximadamente 44%. Então, mostra a relevância no contexto da alta complexidade, com uma grande abrangência na parte da cardiocirurgia, na parte da oncologia. Nós chamamos a atenção também para a neurocirurgia, que é uma área de extremamente relevância. Então, nós temos também esse acolhimento a RNs. Então, nós temos uma UTI neonatal especializada, cirúrgica. Entre as famílias atendidas está a de Antônia. Ela e a filha vieram de Serrinha, uma cidade na região centro-norte do estado. O apoio recebido aqui tem ajudado e muito na recuperação da jovem após um transplante de medula óssea. Eu achei ótimo o apoio aqui no Hospital Martagão Gesteira, do começo até hoje, e assim estamos levando. E agradecendo a Deus por tudo, por todos os apoios que nós temos aqui. Muitos não sabem, mas Dr. Álvaro Pontes Bahia era primo da hoje Santa Dulce dos Pobres. Apesar de todo o protagonismo, ele se recusava que o hospital tivesse o nome dele e preferiu homenagear o amigo e também mentor, Martagão Gesteira, que era alguns anos mais velho. Se os dois estivessem vivos, sentiriam muito orgulho do trabalho feito pelas equipes aqui. Mas é sempre bom lembrar, a instituição depende de recursos do SUS para pagar as caras cirurgias cardiológicas de combate ao câncer e também as neurológicas. Para fechar essa conta, é importante o apoio e a participação do povo baiano, através de doações e também na participação de eventos, como o que vai acontecer esse mês aqui em Salvador e que vai trazer para aqui um dos maiores cantores do Brasil, o tenor Tiago Arancan. Eu vou realizar um show em prol do Hospital Martagão Gesteira, um show beneficente
com um jantar para que possamos angariar fundos para esse hospital que é de suma importância na saúde das pessoas. Então eu conto com todos vocês, espero vê-los em breve.